O som do tambor, a magia que preenche nossos corações. Na beira da cachoeira, Xangô se preparava para encantar sua amada Oxum. Com seu tambor em mãos, ele começou a tocar uma melodia que ecoava pelas rochas e caía na água em cascata. O som atraía a atenção de todos os seres da floresta que paravam para ouvir. Oxum, que estava escondida na vegetação, sentia a música percorrer seu corpo e o coração palpitar mais forte. Ela não podia resistir ao chamado de seu amado Xangô e se aproximou timidamente. Quando seus olhos se encontraram, um encanto pairou no ar e tudo ficou mais intenso e mais colorido. Com passos leves e delicados, Oxum começou a dançar em meio à água da cachoeira. Cada movimento espalhava sua beleza e, ao mesmo tempo, criava ondulações na superfície da água, causando um efeito mágico e hipnotizante. A música de Xangô continuava a encher o ar, mas agora era acompanhado pelo som dos passos de Oxum, que dançava como se estivesse em um transe divino. A luz do sol fazia brilhar seu corpo e sua pele reluzia nas gotas de água que escorriam por seus cabelos. A cachoeira se tornou um palco para a dança desses dois orixás, que cada vez mais encantavam a todos. O som do tambor e o som da água se misturavam em um único ritmo. E a beleza de Oxum, em harmonia com a força de Xangô, criava a perfeição. E assim foi até o pôr do sol, quando a música e a dança cessaram, e ambos se recolheram para seus domínios. A cachoeira, contudo, ainda ecoava os ecos desse momento mágico, e a lembrança da beleza de Oxum e da força de Xangô permaneciam para sempre em nossos corações. Kaoka Biesili Yeyeu.